Muito boa noite a todos, são 19 horas e 36 minutos, está entrando no ar a Live do Coach, seu encontro semanal da natação em águas abertas, um giro pelo Brasil e pelo mundo, e dia explosivo, explosivo com duas grandes contratações na natação universitária americana, aposentadoria de um campeão olímpico, está começando a Live do Coach, olha, em nome de Capaloa, Capaloa. Existe pé de pato, existe capa-loa. Quem já ouviu essa frase? Pois olha, para impulsionar o seu nado, aprimorar sua técnica e fortalecimento muscular, use capa-loa. O nosso campeão César Cielo usa desde os seus 14 anos de idade. Você, já tem a sua? Os melhores usam capa-loa. Acesse capaloa.com.br. Gente, é 1º de abril. Mas olha, é tanta coisa que aconteceu no dia de hoje que eu não sei nem por onde começar. Especialmente agora à tarde, as notícias são tão grandes que elas acabam até ganhando uma conotação. O pessoal acha que é 1º de abril, pois eu já vou detalhar para vocês. Olha, 2 dias depois de ser campeão da primeira divisão pela primeira vez, Arizona State campeã do NCAA, Bob Bauman sai da Arizona State e vai ser o head coach da Universidade do Texas. E eu vou dar detalhes disso aí, porque provavelmente seja o treinador mais bem pago do mundo. E o novo head coach da Arizona State passa a ser o Herbie Benn, que era o auxiliar dele, era o treinador dos velocistas, fazendo um grande trabalho. E tem notícia também, tem aposentadoria de campeão olímpico. Pois é, Joseph Schooling de Singapura acabou de anunciar sua aposentadoria, mas a gente vai trazer detalhes já para você. Nós estamos na Live do Coach, hoje é dia 1º de abril, então eu vou fazer o seguinte, eu vou começar com vocês sobre o 1º de abril. O 1º de abril hoje, aconteceram algumas publicações de diversas sites e até atletas que acabaram, treinadores, que acabaram gerando algumas confusões durante o dia, porque o pessoal até acredita nessas bobagens, né? Hoje pela manhã, a primeira que eu vi de manhã, Florian Manadou anunciando a aposentadoria, pois ele publicou no Instagram e era tudo mentira do Florian Manadou. Depois eu vi o Nadador Sincero, o Nadador Sincero também fez uma postagem muito, muito, muito bacana lá no Instagram dele, a postagem do Nadador Sincero, inclusive, era até reclamando, né? Disse para não brincar comigo, meus advogados, um negócio assim, né? Eu venho aqui pelo intuito de esclarecer polêmicas e tal, muitos debates, suas atitudes aceitáveis ou não, e aqui esclarecer de uma vez por todas, eu não roubei no solto aquele aquecimento, foi o Nadador Sincero soltando o seu logo pela manhã. E aí depois, a Swin Swan publicou o 1º de abril dela, a Swin Swan todos os anos publica, vamos dizer assim, a pegadinha do April Fools, como é chamada aqui nos Estados, da Gina Hart, que é a maior doadora, uma mulher mais rica do mundo, que é a maior doadora da natação australiana, dizendo que ia parar de doar para a natação da Austrália para passar a doar para o Brasil. E aí depois teve o State of Swimming, que é o site do jornalista britânico Craig Lord, que disse que a seletiva olímpica britânica, que começa amanhã, poderia vir a ser cancelada por conta de um vírus que estava lá contaminando a piscina e tudo lá. Tudo isso 1º de abril. Gente, teve gente que acreditou, teve gente que compartilhou. Gente, é tudo primeiro, pelo amor de Deus, tudo é 1º de abril, acordo. Isso me lembra alguns anos, eu estava dormindo, porque tem uma diferença de fuso horário, antigamente eram 2 horas para essa época do ano, agora é só 1 hora, mas antigamente, eu lembro que eram 4 e pouco da manhã, há 2 anos, ou não mais, faz mais de 2 anos, um treinador brasileiro me liga apavorado, dizendo que tinha mudado a regra de peito, porque agora era uma virada, um negócio assim absurdo de uma mudança de uma regra, era um 1º de abril que a Swin Swan soltou e ele acreditou e ele ligou para mim, meu Deus do céu, você tá doido, eu acordei assim, cara, regra de natação só muda a cada 4 anos, não existe essa mudança de regra assim agora, eu olhei para ele, cara, e é o seguinte, é 4 da manhã aqui para mim e nós estamos no 1º de abril, pois é, 1º de abril, é um belo dia para todo mundo, para a gente falar de natação. Pois vamos falar de natação, fazer o seguinte,
Vamos falar de Ocean Man, Águas Abertas, nesse final de semana. Uma prova muito legal, aliás, muito difícil, inclusive, viu? Porque a maré não estava fácil. Eu até botei uma imagem no Instagram da prova de sábado. Eu imagino, eu não tenho certeza, mas a impressão que eu tenho é de que sábado estava pior. E se não estivesse pior, talvez no sábado estivessem os nadadores mais lentos, né? Vamos dizer assim, os mais inexperientes. Então acabaram sofrendo um pouco mais, porque a maré estava realmente pegando e pegando mesmo. A galera praticamente não saía do lugar. Quem quiser olhar depois lá no meu Instagram, tem uma imagem disso. Um evento muito bacana, 2 dias, é um festival aquático, para quem não sabe, é um evento com mais de 20 países, Ocean Man é uma marca muito forte, foi transmitido ao vivo na TV Bahia, através das suas redes sociais. Eu fui comentarista mais uma vez na transmissão do Ocean Man. Nós transmitimos somente a etapa de domingo, que foi a prova dos 10 e a prova dos 5, nós não acompanhamos a prova dos 5, a prova dos 10 deu bicampeonato, tanto no masculino como no feminino. Aliás, esse garoto, aliás, os dois nadadores da Bahia que eu gosto muito, o Arthur Passos Brito, atleta do Yacht Club da Bahia, ele tem 17, faz 18 anos esse ano, e a Vitória do Rosário, que é lá de Itabuna, mas ela representa o CEP, ela é de Itabuna, mas representa o CEP. O Arthur Passos Brito, ele ainda não despertou nas competições a nível nacional, porque ele tem se destacado mais nas competições locais. Lá na Bahia ele já é com bastante destaque. Ele até já ganhou algumas Copas do Brasil, quando ele era mais novo, já nadou Campeonato Brasileiro, mas ainda não explodiu. Mas é um garoto que nada muito bem, ele não é grande, ele tem uma técnica de nado muito boa. E a prova no masculino, que foi a prova dos 10 quilômetros, por sinal, uma prova belíssima, né? Passando pela costa, assim, de Salvador, dando a volta no chamado do Porto de... Como é o nome do porto? Eu sei que eles chamam o umbigo da Bahia, que é uma coisa linda, aquele forte que é redondo, belíssimo ali em Salvador. E ele, junto com o Renan, Renan Santos, fizeram uma prova super disputada, super acirrada. Só no finalzinho de prova foi que ele conseguiu abrir, o Renan ficou um pouco para trás, o Arthur ganhou a prova. No feminino, a Vitória, que no ano passado tinha ganhado essa prova, os dois tinham ganho ano passado, só que a vitória do Arthur tinha sido mais fácil no ano passado, esse ano foi mais difícil. Mas no feminino, no ano passado, a Vitória já tinha ganho também, mas tinha ganho empatado, junto com a Claudine. A prova do Ocean Man, ela não termina na água, como as provas do World Aquatics, ela termina, ou até da própria do Campeonato Brasileiro de Águas Abertas, ela termina na areia, tem um pórtico de chegada, né? Então, a Vitória, que ganhou este ano com uma facilidade, acho que 38 segundos em relação à segunda colocada, é muita coisa, mais de 50 metros. Mas tem uma coisa que chamou a atenção na prova da Vitória, foi o fato de que até a altura dos 5 quilômetros, que é a metade da prova, gente, isso é inacreditável, a Vitória estava no pelotão da frente. Só tinham 3 nadadores no pelotão da frente. Era a Vitória, o Arthur Passos e o Renan. E um negócio assim, olha, nadou muito essa menina, foi pra cima, um belo resultado, uma menina da nova geração. Ela já esteve naquela seleção brasileira que foi pro Campeonato Mundial Júnior, até foi o melhor resultado da seleção brasileira no feminino, naquele Campeonato Mundial Júnior de Seychelles. A vitória do Rosário, parabéns aí a ela e o Arthur Passos, um destaque total pro Ocean Man esse final de semana. E olha, um prazer enorme ter participado da transmissão, transmissão muito bacana da Rede Bahia, da TV Bahia. TV Bahia é retransmissora da TV Globo no estado da Bahia, sendo que a prova é transmitida só nos canais digitais. Então você, quem assistiu lá no ge.com/BA, foi onde apareceu a transmissão do Ocean Man no final de semana. Cara, vamos falar de... Tem que falar de Campeonato Americano Universitário Divisão 1. O NCAA deu Arizona State University campeão pela primeira vez. Acabou até sendo até um pouco mais fácil do que se esperava. Um resultado muito expressivo da Arizona State. Uma conquista que é histórica, não há dúvida disso. Mas já era meio que esperado, né? E eu quero aqui, eu até tenho para os próximos dias, ainda quero detalhar um pouco mais da história dessa conquista. Estou fazendo um levantamento. Eu vou dizer uma estatística para vocês. Arizona State University, ela é a universidade americana
que teve o maior número de nadadores que já representaram a seleção brasileira. Entre todas as universidades dos Estados Unidos, aquela que teve o maior número de nadadores de seleção brasileira é a Arizona State University. E eu tô falando de Cristiano Michelena, Emanuel Nascimento, Ana Catarina Azevedo, Lucas Azevedo, Leonardo Robin Martins, Renato Ramalho, Eduardo Piscinini, Marcelo Menezes, Eduardo Stefano, Rodrigo Messias. É uma universidade de uma tradição incrível para os brasileiros. E é uma universidade que passou por um perrengue, gente. Em 2008, o departamento atlético chegou a anunciar que queria fechar a equipe de natação. Iria fechar a equipe de natação por falta de dinheiro. Por falta de dinheiro, porque todos os esportes universitários americanos, com exceção do basquete, e do beisebol e do futebol americano, principalmente futebol americano, todos dão prejuízo, todos. Não dá lucro. Então, foi graças ao movimento dos alumni, que são os ex-atletas estudantes, que salvaram a natação do Arizona State. E eles não só salvaram o programa, como eles trouxeram um baita treinador, que foi o Bob Bauman. O Bob Bauman chegou na Arizona State, às vésperas do Rio 2016, como técnico, né? Foi a primeira temporada dele como técnico. Ele tinha passado alguns anos na Universidade de Michigan. Depois ele foi deixou a natação universitária, ele não tinha gostado, ele não tinha gostado e os atletas não tinham gostado dele. A passagem de Bob Bauman por Michigan não foi legal. Aí ele volta para o chamado North Baltimore Aquatic Club, e aí às vésperas do Rio 2016 ele decide ir para a Universidade do Arizona State, onde ele começa, né? Primeira temporada ele faz zero pontos, segunda temporada ele faz dois pontos, gente, ou é um 16º lugar, ou é um décimo, não, dois 16º lugar, ou dois 15º, ou não, um 15º lugar, ou dois 16º, pois é, aí a coisa veio surgindo, né, e depois no outro ano ele chega a 100 pontos, o crescimento foi gigantesco. Na temporada passada, Arizona State já tinha sido segundo lugar, e este ano, num show espetacular de Léo Marchand, escolhido como melhor atleta do NCAA, o Léo Marchand de novo, né, ganhou as provas, três provas, ele ganhou os 200 peito com o recorde do NCAA, ele ganhou os 500 livre com um recorde absurdo do NCAA e ganhou os 200 medley, é isso, os 200 medley, não foi 200 medley, não, foi os 500 livre, os 200 peito, qual foi a terceira vitória dele, gente? Aqui, 400 medley, não foi recorde, nos 400 metros, o tempo do ano passado foi melhor que desse ano, foram as três vitórias dele. Também tivemos três vitórias com o Josh Oliendo, da Flórida, né? Baita resultado da Flórida também, que ganhou os 50 livre, os 100 livre e os 100 borboleta. No NCAA tem que falar, e muito, né, do resultado do Guilherme Caribé, vice-campeão dos 100 metros, dos 100 jardas livre, uma prova muito legal do Caribé. Eu até estou escrevendo um artigo mais detalhado, gente, porque tem tanta coisa para falar da prova do Caribé, e eu quero até, vou tentar ver se no Swim Channel TV dessa quinta-feira eu faço com o Caribé. Na semana passada eu fiz com as três meninas, né, a Fernanda Celidoni, a Júlia Carvalho e a Steph Baldutini, vou ver se eu consigo falar com o Caribé essa semana. E olha, a prova do Caribé foi uma prova muito interessante. Ele abre com 9,08, primeiro 25 jardas, 19,35 no 50 para 10,27, aí ele faz 29,92, 10,57, 10,40, 55 para 10,63 no último 25. Se a gente comparasse com o Cielo, por exemplo, que ele bateu o recorde do Cielo, que é aquele 40,92, no mesmo dia, por sinal, dia 30 de março, 16 anos depois, o Cielo passou o maior do 100 livre do ano passado. Jack Alex, o americano, o ano passado só perdeu para o Kyle Chalmers. É, então, ali na prova tinham vários nadadores de 47, então nós estamos falando, o resultado do Caribé foi realmente muito expressivo, gente, mas muito expressivo, e eu até vou dizer, não posso assim cravar, porque talvez é um pouco mais de interpretação, mas eu, na minha opinião, entre todos que ali estavam, os piores fundamentos são do Caribé, os piores fundamentos da prova são do Caribé, mas o final de prova do Caribé foi muito bom, o ataque dele foi espetacular.
mas muito bom mesmo. Excelente resultado do Caribé. Um resultado assim que enche os nossos olhos e as nossas esperanças. Porque a gente, no cenário que a gente está, e eu falo isso já há mais de um ano, eu sei que, perdão, pode parecer negativo, mas há mais de um ano eu digo aqui, eu não consigo ver medalha para o Brasil na Olimpíada de Paris. Eu já falo há mais de um ano isso. Há mais de um ano eu falo isso. Ele passa a ser talvez uma luz no fim do túnel. Porque o resultado é muito bom. E é muito bom. E aí eu tenho uma coisa até, quando eu fiz no Swim Channel TV na semana passada, que a gente falava com as meninas... Uma coisa é 50 metros, outra coisa é 25 jardas, outra coisa é Olimpíada. É totalmente diferente, é outro mundo. É outro mundo, é outro esporte. Faça as contas comigo, gente. Faça as contas comigo. Quando você tem uma prova de 100 metros nado livre na piscina longa, você tem uma saída de 15 metros e uma virada de 5 metros. Né? 15 metros que você fica submerso na saída, mais os 5 metros da virada, ok? Os 5 metros da virada com os 15 metros da saída dá 20 metros. Então, ou seja, quando você nada uma prova de 100 livre na piscina longa, você nada 80 metros. Quando você vai para uma piscina de 100 jardas, né? Nós estamos falando aí de 100 jardas, multiplica aí, até ver a conta. Você tem que subtrair os 15 metros de saída... Com mais 3 viradas de 5 metros, são 15, são 30. 30, você só nada 70 jardas. Você só nada 70 jardas. Aí, jardas é menos que metros. Então nós estamos falando aí de 50 e poucos metros. De parte nadada mesmo. Então a diferença é muito grande. É de 50 e poucos metros contra 80. Então a diferença é muito grande. É um outro esporte. Só que eu quero dizer que essa transição das jardas para os metros, ela é em favor do Caribé. Mas não foi só Caribé que nós tivemos uma excelente final A com o Murilo Sartori, bate o recorde brasileiro de jardas, que era um recorde de 10 anos, né? 11 anos na verdade, para ser mais exato, que era do João de Luca, 8º lugar, na mesma piscina inclusive, nadando na mesma raia. O Murilo Sartori acabou classificando para a final, terminou na 8ª colocação, foi a outra única final A do Brasil. O Caribé foi 6º no 50, 2º no 100 livre, o Murilo Sartori na 8ª posição no 200 livre. E ainda tiveram, eu quero até destacar, por exemplo, eu gostei muito da temporada do Kaique. Kaique Alves, nadador da Universidade do Alabama. O Kaique fez uma grande temporada, mas grande temporada mesmo, melhores marcas pessoais no 100 e nos 200 livre. Agora, tanto no 100 como no 200 livre, fez a melhor marca na competição. Isso é muito bom. É uma competição muito difícil de se fazer a melhor marca. São poucos os nadadores que fazem a melhor marca. E o Kaique fez uma grande temporada no Alabama esse ano. Uma grande temporada. E quem chegou agora e nadou muito bem foi o Leonardo Alcântara, né, que nadou o revezamento 4x200, nadou 1,33, foi muito bom para ele, 1,33,9 para o Léo, que acabou de chegar, janeiro chegou lá, né? Outro nadador dessa temporada que foi muito bem, o Leandro Dorit, de Georgia Tech, que fez a melhor marca dele também no 50 livre, é outro nadador que demorou aí 3 anos para fazer alguma coisa na natação universitária, mas aprende, né? Na hora que chegou, coisa foi muito bem esse ano, chegou na NCAA e fez a melhor marca no NCAA, gostei demais também da presença dele. O Gustavo Saldo não conseguiu repetir as marcas, até nadou bem o 4x200, não fez o mesmo tempo que havia feito no NCAA, na prova individual 200 borboleta não fez tão... Uma pena que a gente não pôde ter a presença do Vitor Baganha, nadador que eu já tinha comentado com vocês, que teve uma cirurgia de meniscos e ficou de fora. Final da história, Arizona State campeão pela primeira vez na história, né? Um total de 523,5 pontos, Califórnia em segundo, a Flórida em terceiro, Indiana em quarto, North Carolina em quinto. O melhor time nadadores brasileiros seria o Tennessee na 6ª posição, com 231 pontos. Aposentadoria, e aí agora é a grande notícia de hoje à tarde, né? Aposentadoria já anunciada do Ed Reese aos 82 anos de idade, se aposenta por completo, deixa a natação competitiva, não vai para Paris. O Ed Reese está deixando, ficou 46 anos no cargo de head coach da Universidade do Texas, chegou lá em 1978, gente. 1978 foi quando chegou
o Ed Reese para dirigir a Universidade do Texas, que pela 44ª temporada consecutiva botou o Texas no top 10. 44ª. É o treinador mais vitorioso da história da natação universitária americana, são 15 títulos, e é o único que ganhou em 5 décadas. Ele ganhou na década de 70, na década de 80, na década de 90, na década do 2000 e na década do 2010. Então é um cara que é uma lenda, né? É um cara que eu o conheço pessoalmente, tanto o trabalho como a pessoa. É um cara diferenciado, é um cara que serve como referência e vai fazer muita falta, né, na borda da piscina, mas é uma pessoa muito inteligente, merece aí curtir a sua vida, os seus netos. Gente, 82 anos de idade, tu imagina como é que não anda aí o Ed Reese, mais que merecedor. E é um profissional que traz muito pro esporte, fez muito pro esporte, agora vai aproveitar a aposentadoria dele, torcendo muito por ele. E ainda sobre o Ed Reese, hoje acabou sendo como ele anunciou a aposentadoria, já estava certo, né? Então hoje explodiu a contratação do Bob Bauman, que sai da Arizona State para assumir a Universidade do Texas, e o Herbie Benn, que era o assistant coach do Bob Bauman, para ficar no lugar da Arizona State. Vai ser o primeiro cargo de head coach para o Herbie Benn, agora o Herbie Benn, que foi, inclusive, atleta da Universidade do Arizona State. Ele era técnico, ele era nadador da Arizona State, o Herbie, e agora ele chegou como assistente e agora se torna head coach. É a primeira vez, inclusive, que a Arizona State vai ter um ex-atleta, ex-nadador, como head coach na equipe de natação. Olha, o Herbie é um excelente profissional, um cara muito bacana. Também o conheço pessoalmente, desde a época da natação, inclusive. Ele é o novo head coach e é um cara muito estudioso. Não há dúvida que a especialidade dele é na velocidade. Isso pode até mudar um pouquinho a esfera, né, de quem vai ficar ou quem não vai. Bob Bauman deve levar o time de profissionais dele, os atletas profissionais, pode ir para qualquer lugar. Aí fica aquela dúvida, né? Será que o Leon Marchand, que tem mais um ano de elegibilidade, faria a transferência saindo da Arizona State para o Texas? Será? Não sei. É capaz, viu, gente? Eu acho que talvez a maior preocupação do Leon Marchand nesse momento está muito mais nos Jogos Olímpicos de Paris do que aonde ele vai nadar no ano que vem. E como eles ficam treinando, vão continuar trabalhando até os Jogos, então o Bob Bauman vai continuar na borda da piscina em Tempe, no Arizona, até o final da Olimpíada, até o final da Olimpíada, e depois ele assume por lá. Mas é uma possibilidade. Ele é júnior, né? Ele é nadador júnior, então ele poderia trocar, ele tem mais um ano de elegibilidade e fazer ser considerado. Mas eu quero até... Poxa, mas coach, o cara foi campeão pela primeira vez, né? O Bob Bauman nunca tinha ganho como treinador universitário, ele já tinha trabalhado na Florida State, ele já tinha trabalhado em Michigan, e agora ele estava na Arizona State. Ele nunca tinha ganho uma prova de revezamento. Aí ele ganha duas provas de revezamento, ganha 7 provas na competição, é campeão pela primeira vez, e ele troca de emprego, coach. Por que isso? Gente, porque eu estou falando, ainda não pode dizer porque não tem os números exatos, mas ele vai ganhar, antes dos bônus, porque existem muitos bônus para resultados, para conquistas, ele vai ganhar aproximadamente entre 400 a 500 mil dólares por ano. O que faria dele o treinador mais bem pago do mundo. Do mundo. Ele iria superar o David Durden, que é o head coach da Universidade da Califórnia. Então, um cara como esse, poxa, obrigado, o Leon Marchand, obrigado, foi ótimo treinar vocês. Bom, $500,000 por ano para um técnico de natação, o Bob Bauman está fazendo certo, né, gente? Não tem como não pensar, né, no futuro dele, na família dele. E ele tem um cargo, e por que eu acho que é tanto dinheiro assim? Porque se ele fosse como head coach, iria criar um problema, porque o programa do Texas, masculino e feminino, diferente da Universidade do Arizona State, é separado. Então você tem uma treinadora, que por sinal é maravilhosa, Carol Capitani, que ganha aproximadamente $250,000 por ano. E é um problema. Então você dá o cargo para ele de diretor, ele começa a interpretar o parque aquático como um todo, responsabilidade sobre o feminino e tudo mais, ela continua como head coach, e aí sim você consegue dar essa verba maravilhosa aí, $500,000, fora, como eu disse,
fora, existe grande possibilidade de bônus por colocação, por vitória, por, às vezes até, por exemplo, ganha o troféu de Coach of the Year, tem bônus. Ganha o troféu de nada, Swimmer of the Year, tem bônus, enfim. Uma série de bônus que as universidades dão para os seus profissionais, fazendo o incentivo. Texas, gente, é, até porque, para que você entenda, né? Texas é o seria o Flamengo do esporte universitário americano. É uma melhor forma de definir para vocês. Porque é o clube de maior torcida, é o clube com maior renda, maior arrecadação e maior visibilidade. Texas é o Flamengo da natação, do esporte universitário americano. É o Texas. Então, ir pro Texas, pro Bob Bauman, não é só o salário que ele vai ganhar, que vai tornar ele o técnico mais bem pago do mundo, mas é a garantia de que ele vai ter todo o dinheiro que ele precisa para fazer tudo. Training camps, viagens, recrutamento. Então, é realmente assim um orçamento gigantesco que é o Departamento Atlético do Texas, que faz do Texas esse Flamengo do esporte universitário americano, não só da natação. Então foi, isso é uma bomba, né? E até a questão do 1º de abril, que eu abri a live do coach para vocês hoje, a bomba era tão grande, e ser anunciado no dia 1º de abril, que os próprios sites tiveram que dizer assim, ó, isso não é notícia de 1º de abril, porque as pessoas não acreditaram. As pessoas não acreditaram, a bomba foi muito grande, muita gente estava até duvidando que realmente isso era verdade. Pois é, a pura verdade, foi bomba, aconteceu tudo agora à tarde. Você está aqui na live do coach, a gente traz para vocês em detalhes, coisa que você não vai ver em lugar nenhum, aqui a gente traz. Você está na live do coach, tudo isso em nome de Capaloa. Existe pé de pato e existe capaloa. Quem aí já ouviu essa frase? Para impulsionar seu nado, aprimorar sua técnica e fortalecimento muscular, use Capaloa. O nosso campeão César Cielo usa desde os 14 anos de idade. E você? Já tem a sua? Pois olha, os melhores usam Capaloa. Não deixe de acessar capaloa.com.br. Quando a gente diz Capaloa, é só o K, viu? Não tem o A. É K-P-A-L-O-A. capaloa.com.br. Gente, amanhã começa a seletiva olímpica da Grã-Bretanha. Seleção britânica a ser definida, são 6 dias de competição, terça, quarta, quinta, sexta e sábado e domingo. São 6 dias de competição seletiva, vai ser no Centro Aquático de Londres, piscina que recebeu os Jogos Olímpicos de 2012, vai lá receber a seletiva olímpica. E um detalhe em relação, vou até contar algumas coisas para vocês em relação à seletiva olímpica. Competição será transmitida ao vivo, tanto pela BBC, que falhou com a natação britânica, não transmitindo os últimos 2 mundiais, mas está de volta, vai transmitir e vai ter imagens no YouTube também, tanto das eliminatórias como das finais, vai dar para a gente acompanhar de perto a seletiva britânica. E um detalhe, todo mundo nada de manhã, eliminatórias, e é a primeira vez que os britânicos farão algo similar ao que já é feito na África do Sul e na Austrália, onde a seletiva nacional olímpica será disputada com a seletiva nacional paralímpica. Então, pela manhã, todo mundo nada, né? De acordo com o balizamento. Na parte da tarde, nós temos 4 finais. As finais são as finais dos 8 melhores tempos disputando as vagas para Paris, a final B disputando do 9º até o 16º lugar, a final paralímpica com os melhores pontuadores pelo sistema multiclass, ou seja, quem é acostumado com a natação paralímpica, o sistema multiclass é nadam classes distintas, atribuindo pontuação, os 8 melhores fazem a final, e ainda tem a final júnior, nadadores nascidos entre 2006 a 2010, então são 4 finais na parte da tarde, para a seletiva britânica. 6 dias de competição, começa na terça e vai até domingo. Assim como o Japão na semana passada, a Grã-Bretanha tem um sistema de seleção mais forte que os índices, perdão, um índice mais forte que o sistema da World Aquatics. Os índices A da
da World Aquatics são mais fracos que os índices estabelecidos pela Grã-Bretanha. Exatamente como o Japão, só que o Japão são ainda mais fortes. O da Grã-Bretanha seria um pouco mais intermediário. São muito próximos da marca A da World Aquatics, mas todos são mais fortes. E eles têm um sistema de classificação que é o seguinte, eu vou explicar para vocês os critérios de classificação da Grã-Bretanha. Todo vencedor de prova que fizer a marca da Grã-Bretanha está classificado. Todo segundo colocado nas provas e mesmo fazendo a marca da Grã-Bretanha, ele está em consideração, ele não está garantido. Então ele nada abaixo da marca A, ele nada abaixo da marca Grã-Bretanha, mas como ele tirou o segundo lugar, ele tem que aguardar o final da competição, a composição dos revezamentos, se não passa dos 30 nadadores e se tiver vaga, eu entro. Então, essa é a situação. Então vamos lá, repetindo. Tem uma marca que é mais difícil que a marca A. E se eu tiro o primeiro lugar, eu entro. Se eu tiro o segundo lugar, eu fico em consideração. Para eu entrar, não pode passar de 30 nadadores classificados, sendo que os revezamentos todos são compostos antes de chamar os segundos colocados de cada prova. É realmente um critério difícil e pode deixar gente boa de fora, pode sim. Competição maravilhosa. Grã-Bretanha é um país muito forte, todo mundo sabe. Adam Piri, sonado, sem peito. Acabou aquele negócio do Adam Piri. Adam Piri, até nesse ciclo olímpico, teve alguns altos e baixos. Né? Teve um determinado momento que ele disse que ia fazer 55 de peito, nem fala mais nisso. Teve outro momento que ele disse que ia nadar o 200 peito. Ele nem está inscrito na prova. Então, às vezes é bom, às vezes dá umas baixadas, né, gente? Às vezes leva umas pancadas, é bom. A vida da gente é isso aí. A gente leva as pancadas e levanta aí, torcendo para o Piri, para que todo mundo quer ver esse duelo, né? Ryan Tin contra o Adam Piri na Olimpíada. Talvez um dos maiores duelos que a gente está esperando. Começando, portanto, a partir de terça-feira. A gente fica ligado. Todos os espaços da Swim Channel trazendo para você. Falar ainda sobre a seletiva japonesa que foi na semana passada. Eu quero destacar para vocês. Foram convocados 27 nadadores. É o primeiro país a anunciar de forma definitiva sua equipe. O Japão, a gente já tinha destacado, tem os índices mais fortes da natação mundial. O Japão convocou um total de 19 atletas pelos índices. 10 homens, 9 mulheres que obtiveram 21 índices. E aí completou com 8 nadadores que foram colocados pelas provas de revezamento para chegar a um total de 27. Um grupo, eu diria, bastante renovado, viu, gente? A primeira Olimpíada depois de Tóquio 2020... 13 nadadores, ou seja, praticamente a metade dos 27, vão nadar a sua primeira Olimpíada. Né? Então você tem aí 3 nadadoras mulheres para 17 anos de idade, uma seleção jovem, tem uma nadadora acima dos 33 anos de idade. O Daya Seto e a Hikaku Ike são os dois veteranos em matérias de Olimpíada, ambos vão para a sua terceira Olimpíada. A grande ausência da seleção japonesa é o Hikaku Irie, né, aquele nadador de costas, aquele costas lindo e maravilhoso, que encantava nossos olhos, ele iria fazer um recorde, que seria chegar o primeiro japonês a participar de 5 Olimpíadas, não classificou e está fora. O Japão, portanto, é a primeira seleção definida, seleção que melhorou, porque o ano passado não foi bom para o Japão, a gente sabe disso, aliás, próprio Jogos Olímpicos de Tóquio não foi tão bom para o Japão, mas aí se recuperando uma equipe que pode dar algum trabalho na Olimpíada. Eu, ainda falando sobre seletivas olímpicas, acabou de sair uma notícia, faltava poucos minutos para a gente entrar no ar, eu vou destacar para vocês o Joseph Schooling, campeão olímpico dos 100 metros borboleta do Rio 2016, ele anunciou a sua aposentadoria. Está na matéria exclusiva no jornal The Straits Times, já é terça-feira, 2 de abril, em Singapura, notícia exclusiva, depois de 8 anos ao conquistar a medalha de ouro do Rio 2016, o Joseph Schooling anuncia o seu encerramento. Aos 28 anos de idade, a última vez que ele ganhou a medalha foram os Jogos do Sudoeste da Ásia, né, em 2021, e ele tem jogado golfe, ele trabalha, né, ele tem tem outros tipos de coisa, ele estava, inclusive, na servindo o serviço militar é obrigatório em Singapura, talvez até tenha sido algo que tenha sido prejudicado um pouco ele, né? Tá dizendo que não consegue nem acreditar, eu tô lendo a matéria que saiu agora, né, para vocês aqui. Ele é filho de Colin e May Schooling, os pais
que trouxeram ele para os Estados Unidos, quando 14 anos de idade, até uma particularidade de contar para vocês. Eu estive na competição, nos Jogos Asiáticos da Juventude de 2008, quando o Joseph Schooling veio para os Estados Unidos. Foi a última competição que ele fez em Singapura e eu o conheci lá. E era um garoto franzino, 14 anos, pequeno, muito talentoso, mas não era esse super talento que acabou se transformando. Veio para quê? Para os Estados Unidos, uma família com bastante dinheiro, e ganhou muito dinheiro mesmo, foi quando ele ganhou a medalha de ouro, né? Ele ganhou cerca de, muita gente diz, quase próximo de $1 milhão, e talvez isso tenha atrapalhado um pouco a carreira, né? Ele depois dos Jogos Olímpicos do Rio 2016, em medalhas expressivas mesmo, ele ganhou uma medalha de bronze empatada lá naquele 100 borboleta do Campeonato Mundial de Budapeste, em 2017. Aí depois teve uma medalha de bronze nos 50 borboleta, mas depois nada assim mais expressivo, não. Teve um problema mais recentemente, né, que no ano de 2022 ele foi suspenso da seleção de Singapura por fumar maconha. A gente, se fosse suspender todo mundo que fuma maconha, a gente ia ter um problema gigante. Foi escolhido 6 vezes o atleta do ano em Singapura, né, e 5 delas foram consecutivas entre os anos de 2015 a 2019. Aquele 50-39 do Rio 2016 jamais será esquecido. E eu lembro muito bem que na semifinal do dia anterior, o 100 borboleta, né? Do 100 borboleta, que o Michael Phelps sai dos 200 medley e nada o 100 borboleta. E a gente estava com a expectativa que o Laszlo Cseh pudesse aterrorizar o Phelps. E o Phelps dominou o Cseh, né, ali tranquilo. E aí eu me lembro muito bem que eu falei assim, eu me lembro nessa transmissão como se fosse hoje. Eu tava na transmissão junto com o Milton Leite no Sport TV, e eu disse assim, gente, pra ganhar do Michael Phelps, só esse guri aí. Só esse guri, porque todo mundo morre de medo do Michael Phelps. O Laszlo Cseh, cara, descansadão, nem nadou o 200 medley. Phelps acabou de se matar pra nadar o 200 medley. A última Olimpíada do Phelps, gente, vocês lembram como é que tava o Phelps? E tipo assim, pra ganhar do Michael Phelps, só tem um cara, cara, esse guri aí, esse guri, que não tem nada a perder e não deu outra, acabou sendo campeão olímpico, né, e eu até tava falando dele, né, porque ele também se formou no Texas, ele também foi campeão do NCAA, quando ele veio pros Estados Unidos, ele estudou na Bowles School, que é aqui na cidade de Jacksonville, na Flórida, e depois foi pra Universidade do Texas, onde ele foi um dos destaques do nadador do Ed Reese. E um dos nadadores que mais ganhou dinheiro na natação mundial, não tenho nem dúvida disso, viu? Joseph Schooling, um garoto de muito sucesso e merecido, viu? Porque ganhar a medalha de ouro representando Singapura não é para qualquer um, não, tem que ser muito valorizado. Um garoto que eu tive a oportunidade de o ver, né, antes de se tornar qualquer coisa mesmo, acabou se tornando um campeão olímpico. E até vou ser muito sincero, viu? É que se você olhar a técnica do Schooling, não é a mais bonita. Eu até jamais imaginaria que aquela técnica pudesse fazer dele um campeão olímpico. Mas um garoto de muita força, muita determinação e muito competitivo, mentalmente muito forte, né? E acabou se tornando aí essa bandeira. E uma das coisas que me chama a atenção é o fato de que tem aquela imagem, que é uma foto que é famosa, né? Aquela foto entre... que o Michael Phelps foi fazer um training camp em 2008, na cidade de Singapura, às vésperas dos Jogos Olímpicos de Beijing, né, 2008, e o training camp foi em Singapura, e aquele garoto lá, franzino, de 13, 14 anos de idade, vai assistir o treinamento, tira uma foto com o Phelps, né, e depois esse garoto se transforma lá num nadador que pode ganhar do Phelps. É uma foto que é famosa, todo mundo lembra dessa foto, porque é uma foto que entra na nossa memória por todos esses anos, pois, portanto, está aposentado o grande Joseph Schooling. E já fazia um bom tempo, né, que estava aposentado. Talvez agora, oficializado, o Joseph Schooling está fora dos Jogos Olímpicos de Paris. Tenho mais dois destaques para vocês dessa live do coach na segunda-feira. Eu vou falar de seletiva olímpica, mas antes de falar de seletiva olímpica, eu falo de capa-loa. Existe pé de pato, existe capa-loa. Quem aí já ouviu essa frase? Pois ó, para impulsionar seu nado, aprimorar sua técnica e fortalecimento muscular, use Capaloa. O nosso campeão César Cielo usa desde os 14 anos de idade. E você, já tem a sua? Os melhores usam Capaloa.
acesse capaloa.com.br. Galera, Seletiva Olímpica do Brasil. Seletiva Olímpica do Brasil, falei hoje à tarde com o supervisor de natação, Gustavo Otsuka. O Gustavo Otsuka estava me falando que até quarta-feira, ou seja, esta semana, a intenção dele ainda é essa semana da divulgação do critério e o número de vagas que estará disponível para acesso da Seletiva Olímpica do Brasil. Seletiva Olímpica do Brasil, você sabe que acontece de 6 a 11 de maio, na cidade do Rio de Janeiro, no CDA, que é o Centro Desportivo da Aeronáutica. E como é uma base militar e como não há muito espaço de arquibancada, o acesso será controlado. Muito similar ao que nós tivemos no Esporte Clube Pinheiros no ano passado, do Troféu José Finkel, onde há uma limitação de acesso para o local. O processo, o aplicativo e a forma como vai acontecer, de acordo com o Gustavo, deve acontecer até a quarta-feira, no máximo quinta-feira. Hoje, quando eu falava com ele, você sabe que a CBDA, por questões de contas bloqueadas, né? Isso é uma coisa antiga que nós temos desde das duas últimas gestões, a gestão de Miguel Canoni, a gestão de Quaracy Nunes, que nos impedem de você utilizar o dinheiro que você tem dinheiro, porque o Brasil ganha, a CBD ganha 9 milhões de reais por ano, gente. É muito dinheiro. A gente não pode operar com esse dinheiro, porque tem que ser todo ele. Você tem um fiador, que é o Comitê Olímpico do Brasil, você tem que apresentar orçamentos e o COB é quem diz pode usar ou não. Ele acaba sendo o avalista para tudo isso, né? Mas os 9 milhões de reais seria dinheiro suficiente para a CBDA viver muito bem, mas tem todo esse procedimento. Então hoje ele estava, quando eu falei com ele, ele estava cheio de orçamentos e tentando liberar, porque tem um monte de coisa aí, arquibancada, acesso, segurança, cabine, um monte de coisa sendo administrado e montado para a seletiva. Ainda falando sobre a seletiva, arte do Rodolfo Carneiro, você já deve ter visto, está mostrando aí para vocês as medalhas da competição, muito bonitas, por sinal. Está aí a medalha. Aliás, gente, eu vou dizer uma coisa pra vocês, eu sou fanzaço da Êxito e Arte, né? Eu sou suspeito para falar, viu? Êxito e Arte, isso aqui não é propaganda, não, não é merchan, não, viu? É porque o produto é bom mesmo. Para mim, é a melhor medalha do Brasil, os caras trabalham super bem, os caras fazem um trabalho muito bom mesmo e eles conseguiram fazer uma medalha muito bonita, design do Rodolfo Carneiro, que vai ser apresentado para os atletas. Você sabe que é seletiva olímpica, mas também é Troféu Brasil, né? Então tem a entrega das medalhas também. Outra coisa que eu quero falar para vocês ainda sobre seletiva olímpica é de que o curitibano já está de volta, o curitibano já retornou do seu training camp. O curitibano fez 3 semanas de treinamento lá em La Lomas, no México, e agora quem está na altitude é o Flamengo. O Flamengo está em altitude, e até vi hoje, teve gente, parece que do Unisanta também está fazendo altitude, e quem eu vi que estava na altitude, acho que desde hoje, é o Miguel Garcia, não sei se tem mais alguém com ele, mas está chegando mais gente aí também treinando altitude. O que vai acontecer nesses próximos dias? Alguns nadadores brasileiros estão disputando um campeonato de Portugal, que acontece essa semana. A galera, esta semana, principalmente, ainda falando, eu falo de seletiva, mas tem que falar do Campeonato Paulista essa semana, gente. Tem que falar do Campeonato Paulista. A partir de quinta-feira, quinta, sexta, sábado e domingo, 4 dias, eliminatórias e finais. É o Campeonato Paulista Júnior e Sênior de inverno de manhã e o Open à tarde. E é uma coisa, assim, absurda, né? Eu tô falando de 504 nadadores, 504 nadadores, 53 clubes. É a maior competição estadual da história da natação brasileira. Vai ter gente, tem um clube da Argentina, tem clube da Bahia, de Goiás, Minas Gerais e Rio de Janeiro presentes na competição. Minas Gerais e o Rio de Janeiro na competição. O Minas, aliás, com uma equipe de 43 nadadores. Uma baita competição. Vai ser um negócio simplesmente fantástico. Campeonato Paulista Júnior e Sênior de inverno. O Open, né? Ele tem as eliminatórias, que a galera compete por categoria. E de tarde aparecem os 8 melhores para fazer essa super final para este grande campeonato. 318. Isso aqui é uma coisa que me incomoda.
318 nadadores do masculino, 186 no feminino. Quase o dobro, é quase dois homens para uma mulher. É o que acontece nesse final de semana, nessa partir de quinta-feira, transmissão da TV FAP. Estarei nessa. A partir de quinta-feira, transmissão do Rodrigo lá, e eu estarei nos comentários, e quem sabe até uma novidade, hein? Fica ligado aí, eu não tô autorizado para falar, mas quem sabe uma novidade a partir de quinta-feira. Galera, vamos fazer o seguinte, vamos para a mensagem final, são 8 horas e 22 minutos, você está na live do coach, vamos para a mensagem final da live do coach dessa segunda-feira, dia 1º de abril. Pois eu vou falar de uma coisa chamada natação negócio. Natação negócio é a oportunidade de a gente identificar que esse esporte, ele é um esporte riquíssimo. Eu sei que pode até soar um pouco mercantilista demais, mas não tem como você brigar, não tem como você brigar por um atleta ser melhor pago, de o seu filho ter uma bolsa atleta, e não ter que pagar para uma transmissão, e não ter que pagar para um aplicativo, e não ter que pagar para treinar, e não ter que pagar para viajar. O processo todo, ele está interligado. Alguém tem que pagar. É muito fácil eu, como atleta, dizer, eu quero ter uma condição melhor, eu quero ganhar mais dinheiro, eu quero ser mais bem pago, eu quero maior premiação, eu quero viajar para a Europa, eu quero fazer training camp de altitude, e o clube tem que pagar. E aí na hora que você tem outras pessoas, o arbitragem, ela precisa ser paga. O sistema de cronometragem precisa ser pago. A própria estrutura do clube precisa ser pago. A transmissão precisa ser paga. Quem é que vai pagar a passagem do coach para sair dos Estados Unidos para fazer a narração da seletiva olímpica no Rio? Sabe, gente? Então, não tem como... O mar, ele vai e volta. Alguém tem que botar algum dinheiro. O sistema, ele não é autossustentável. Nosso esporte, ele não tem muitos e muitos patrocinadores. As pessoas têm que entender, e esse espírito, por favor, eu não quero soar muito mercantilista, mas eu quero dizer a vocês que o exemplo dos principais países do mundo neste esporte são países que têm uma estrutura autossustentável. Esse final de semana eu estive numa competição, e é dela que eu vou falar agora. Foi essa competição aqui. É o International Senior Cup da ISCA, 26 a 30 de março. Sabe o que é isso aqui? É o programa de competição. Programa de competição que tem... Não é um balizamento, não. É programa mesmo. Sabe aqueles programas antigos? Aqui, ó. Os patrocinadores. O esquema de aquecimento. Os horários. Né? Os recordes. Os recordes da competição. Sabe? Gratuito, viu, gente? Isso aqui é gratuito, viu? Todos os recordes da competição. Patrocinador de novo. E aqui pronto, e você guarda aqui, e aqui para você acompanhar o seu melhor nadador. Então isso aqui é só o programa, e tinha o balizamento. Bom, essa competição é uma competição de 5 dias, organizada por uma entidade chamada ISCA, que não é América, na USA Swimming, não. Ela é ISCA, International Swimming Coaches Association. Uma competição muito boa, muito organizada, foi de quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Não, perdão, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Terminou no sábado, eliminatórias em jardas, finais em 50 metros. E outra coisa, a competição, ela acontecia ao mesmo tempo, mulheres de um lado da piscina e homens do outro lado. 10 raias, as provas andando. Muita gente, então eu não tenho exato o número de atletas, mas aproximadamente 2 mil atletas. Então de manhã, todo mundo nadando, classificavam para a final, 6 finais. 15, 16 anos, final ABC, 17 anos para cima, final ABC. O top 10 ganhava medalha, por sinal, uma medalha lindíssima, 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 lindíssima. Puxa, uma competição assim, muito boa. E por que essa eliminatória em jardas, finais e metros? Lembra que vocês estão na seletiva olímpica esse ano? O grande sonho do americano é nadar, o USA Olympic Trials, todo mundo querendo fazer o Olympic Trials. Competição, como eu disse para vocês, muito boa, muito bacana mesmo, mas um negócio, gente.
É um negócio. É Disney. Quem já foi pra um parque da Disney, sabe aquela história que tu sai de uma montanha russa e tu já entra dentro de uma loja e já tem foto pra comprar e camisa e caneca? É isso. O sistema americano é esse. O sistema americano é esse. Tudo pago. Você já chega, tem food truck, tem lanchonete, tem loja de material de natação, tem camisa do evento, tem touca do evento, tem toalha do evento, tem caneca do evento. Aí você vai caminhando, tem mais um monte, boné do evento, chapéu, aí suco, Coca-Cola, tudo que você possa imaginar. É um food court, você chega. Até você chegar na competição, você passa por essa estrutura toda. Aí na hora que você vai entrar, para entrar por dia é $20. É isso mesmo. $20 por dia. Eu fui 4 dias da competição, gastei $80. O $20 servia para manhã e tarde. E compro $20 e tu ainda ganha o balizamento. Você tem um balizamento. Oh, que legal, ganhou o balizamento. A única coisa que é gratuita é o balizamento e o programa. O programa também era gratuito. Pronto. $20 para entrar por dia. Se você só vai de manhã, $20. Se você vai de manhã e de tarde, $20. Se você só vai de tarde, $20. Por dia. Se você comprar o pacote todo, tu ganhava um crachá e custava $75. Quando eu cheguei, já tinham vendido tudo. Ganhava um crachá bonitíssimo, lindíssimo, Spectator, $75. Isso só, não cheguei no atleta, viu? Vamos pro atleta agora? Por atleta, pra competição, $25. Treinador, na competição, cada um, $25. Se você é de fora da Flórida, mais $3. Se agora a inscrição não terminou, gente. Não terminou. Não terminou. Vamos lá. Competição. Se o teu time tem de 1 a 9 nadadores, tu paga $155 por nadador. Então, cada nadador paga $155, mais os $25 de surcharge, ou seja, um nadador, se você tiver uma equipe de 9, cada um vai pagar $180 para competir 4 dias. E o acompanhante dele vai pagar mais os 20 para entrar por dia. Se a tua equipe tiver de 10 a 24, sai mais barato, $145. Se a sua equipe tiver de 25 a 40, sai $135. Se a tua equipe tiver mais de 41 atletas, $125 por atleta. Eu não fiz as contas de quanto o cara deve ter lucrado, mas eu garanto a você, todo mundo ali ganhou dinheiro. Transmissão ao vivo num site chamado flowswimming.com. Quanto valor? $25 para assistir a competição. Uma competição de 4 dias, $25 para você assistir. Tudo é pago. Todo mundo sabe. Isso é cultura. É uma outra realidade, é um outro país. Mas essa é a referência. Você, como esportista, que está dentro de um sistema como esse, você tem que entender que é por conta desse sistema, dessa organização, que existe uma medalha belíssima, resultados maravilhosos, uma transmissão boa, numa piscina legal, para que as coisas aconteçam. Nós somos muito acostumados achando que, sabe, o meu filho é mirim, ele é muito bom, mas é um absurdo, eu tenho que pagar para ele nadar. Poxa, como assim? Se tu não pagar, quem vai pagar para o teu filho nadar? Então nós precisamos, e eu, como eu disse, eu não quero soar mercantilista, não quero. Eu quero mostrar para vocês a realidade. Alguém tem que pagar a conta. Em algum momento, alguém tem que entender que a conta tem que ser paga. E existe uma conta a ser paga. E aí, como é que eu vou pagar os atletas melhores, né? Porque o Brasil, você sabe disso, né? Que o sistema clubístico do Brasil é quem mais paga no mundo. No mundo. Não são os maiores salários. Mas se você contabilizar, né, o sistema clubístico do Brasil paga muito mais que qualquer lugar do mundo. Nenhum nadador dos Estados Unidos ganha dinheiro, gente. De clube? Nenhum. Nenhum. Não tem um nadador nos Estados Unidos que ganhe $1 de algum clube. Zero. Na Austrália, nenhum. Só que é muito fácil. É muito fácil pedir. Mas para funcionar como sistema, nós temos que fazer essa engrenagem rodar. Então nós precisamos ter um sistema no qual a gente tenha a mídia, você tenha os patrocinadores, você tenha a comunidade e todo mundo colocando algum tipo de participação.
Não tem como você achar que o governo tem que pagar tudo, ou que o clube tem que pagar tudo, ou que tudo tem que ser de graça. O sistema quebra e não funciona. Nós já vivemos uma fase de benesses muito maior do que nós vivemos hoje na natação brasileira. Para vocês terem uma ideia, o nosso patrocínio do Correios até o ano de 2015 eram 25 milhões de reais por ano. 25 milhões de reais por ano. Hoje nós não temos nenhum dinheiro dos Correios, nós temos 9 milhões de reais por ano que vem da Lei Agnello Piva. Eu estou falando de 2024 e 2015. Quanto valia 25 milhões em 2015, gente? Então a fase das benesses mudou muito. E eu sei que a gente tem que se adaptar, a gente tem que pensar, e eu sei que às vezes, poxa, quando tem uma competição, tem que pagar uma taxa de piscina, os caras morrem do coração. Mas, gente, se não pagar, quem vai pagar? Quem vai pagar? Aí tem o outro que reclama, por que que eu tenho que competir em Recife, em Belém, em Aracaju? É só levar as competições pro Sul e paga, banca tudo. Como os caras lá de cima vão bancar? É muito fácil criticar, especialmente se você não está informado de como funciona o sistema. E uma coisa eu digo para vocês. Nós precisamos, primeiro, nos unir. Segundo, entender que para a gente fazer que este processo funcione, a gente precisa trabalhar junto. A gente precisa trabalhar junto. E eu falo comunidade, técnicos, atletas, federação, CBDA. Ah, como é bom criticar, né? É bom, é fácil demais. Isso é muito fácil, muito fácil. Eu tenho um microfone. Semana passada eu reclamei. Semana passada ou duas semanas atrás eu reclamei. E reclamei mesmo. Pô, a tabela de índice não estava no site da CBDA. E tinha que estar. Mas isso é uma crítica construtiva. E eu acho que todos nós podemos criticar de forma construtiva. E tu pode até me criticar. Tu pode até dizer, coach, eu acho que tua live tá grande demais, tua live tinha que ser todo dia, tua live tá chata. Pode criticar, não tem problema. O meu objetivo aqui é levar para vocês a informação adequada. E para isso eu me esforço e tento trazer para vocês aquilo que há de melhor e mais atualizado no mundo da natação e das águas abertas. Sempre com um pouco de opinião. Afinal, essa é a live do coach. É o nosso encontro de toda semana e a gente se vê na próxima segunda-feira, em nome de Capaloa. É isso aí, galera. Capaloa nos traz de volta na próxima segunda-feira. Quero agradecer a vocês por essa noite. Mais uma vez, obrigado a você, grande Richard, nosso webmaster. A gente volta na próxima segunda-feira. Tenham todos uma grande semana. A gente se vê. Até lá.